Olá, amigos da Sublimação, mais um vídeo da Fortuna. Estou aqui novamente com Fernanda, que é representante da Transfix. A gente vai fazer um vídeo hoje, mostrar para vocês como você consegue fazer aí um transfer num copo de cor escura, fazendo aqui num copo preto, tá? Para você conseguir aqui, você vai usar aqui basicamente dois produtos da Transfix, que é papel transfer Black White, que é o papel fundo branco, tá? Ele é vendido em pacotes com 50 folhas, tá? Gramatura de 90 gramas e o TF Clear. E você vai ver para que a gente vai usar ele no decorrer aí do vídeo, tá? Com vocês aí, a Fernanda vai mostrar para vocês como é que faz. Vamos lá. Primeiro, para você fazer a imagem, para ser estampada no copo escuro, se o copo é preto, você faz a imagem preta, um fundo preto, tá? Se o copo é vermelho, você faz vermelho. Se for transparente, um copo transparente é um copo de vidro, você faz na cor cinza. Isso aqui imprimindo com papel fundo branco. Black White. Então, você vai, no caso aqui, a gente vai imprimir só o contorno da arte, a no caso. Arte é essa. Um papel transfer normal. E fiz o fundo para ficar chapado, tá? O copo é preto, eu fiz preto, fica chapado. Quando eu for transferir, que ele vai ficar branco. Então, só para vocês entenderem. A gente primeiro vai imprimir com papel fundo branco, tá? O fundo da arte, tá? Na cor do copo. Se o copo for vermelho, imprime a cor vermelha. Se o copo for amarelo, cor amarela, e aí vai. Se for transparente, cor cinza. Como o copo é preto, ela fez aqui o fundo totalmente preto. Primeiro vai bater esse fundo no copo, não é isso? Quando ela bater, vai ficar lá o fundo branco. E aí depois ela vem com o papel transfer normal e aplica sobre o produto, tá? Como é que ela vai casar a arte exatamente no fundo branco, que é o segredo que ela vai mostrar aí no decorrer do vídeo. Aí é onde entra o TF Clean, tá? Umedece, sempre a gente trabalha com a gaze, umedece a gaze. Pega o papel fundo branco, que tá a sua arte. Na verdade, no primeiro passo, para o fundo branco, o TF Clean ajuda a soltar do papel, tá? Você pode ver que fica aparecendo. Isso ajuda a gente a centralizar também a imagem. Feito isso, a gente vem 180 graus, uma passada só. E retira devagar, tá? Porque se caso não tiver soltado todo, você pode passar novamente. Bem como ficou perfeito. Mas aqui saiu todo. Então, basicamente, pegou o papel, passou o TF Clean no fundo para ajudar a fixar. Uma única passada, 180 graus está o rolo. Está feito o fundo branco. Fundo branco. Aí a gente vem agora com a imagem. Se caso não der para você ver, aí você vem novamente com o TF Clean, dá uma passada. Vê como ficou bem fácil de você alinhar. E ajuda a centralizar. Tá vendo? Ele ajuda a centralizar. Você vem novamente com a mesma temperatura. Não é nada complexo, muito simples de ser feito. É só usar o material correto. Dá uma esfriadinha. E... vê como saiu perfeito. Retira. Pronto. Vê como é simples, basta você usar o produto correto. Então, para quem quer fazer o transfer no copo escuro, basicamente você vai precisar papel fundo branco, tá? Vendido com um pacote de 50 folhas, o TF Clear, que além de ser utilizado lá nos vídeos anteriores na limpeza da sandália, antes de fazer a sandália, você também vai, muita gente achava que era, não, isso é acetona para poder aplicar, se fosse acetona você não poderia fazer isso, tá? Porque ali pegaria fogo na hora. Então, não é acetona, é usado justamente para tem várias funções, então quem trabalha com transfer laser obrigatoriamente tem que trabalhar com esse tipo de material, porque vai te dar aí N possibilidades. Beleza? Então vocês viram como ficou o copo? Dá uma sacada na qualidade. Ficou perfeito. Lembrando, passou aí uma passada em cada. Então não é nada trabalhoso, você tem que passar 5, 6 vezes. Muito simples, muito rápido, muito prático de ser feito. O FP aí vai ajudar bastante, tá? Para você conseguir fazer produtos cada vez melhores. Beleza? Lembrando, ambos estão disponíveis na loja virtual e também aqui na loja física. Para você encontrar, entre na loja virtual,
Digita lá Transfix na busca, que vai aparecer todos os produtos da Transfix disponíveis. Você pode fazer a aquisição. Beleza? Fernando, mais uma vez, obrigado. Obrigado. E vai fazer um vídeo agora, o próximo vídeo é com transfer em alumínio. Então, se liga aí no canal, se você não está inscrito ainda, se inscreve, porque é o próximo vídeo, transfer em alumínio. Forte abraço, fique com Deus, até a próxima.